seu adversário. Ele, representando a equipe, Jetin FTBH, do Coreia do Sul. Senhoras e senhores, faça um barulho e recebam. Thank you.
luta vai virar uma trilogia, ok? Porque no primeiro combate entre o Luiz Henrique e o Lucas Jean, o Lucas saiu com a vitória. Hoje, o Luiz Henrique está saindo com a vitória. E o Lucas, já agora, já está querendo a próxima luta no dia 4 de abril. Gigantes, a trilogia.